sete perguntas para você se fazer, para você identificar quais são os seus sonhos. Quando a gente fala de você criar a sua vida dos sonhos, muita gente trava logo no começo, porque para início de conversa nem sabe qual é o seu sonho. Então eu separei aqui sete perguntas para você se fazer, para você descobrir quais são os seus sonhos. Eu sugiro que você não apenas pense nas respostas dessas perguntas, mas que você escreva elas no papel. Então separa aí um caderninho, pega papel e caneta para você responder essas perguntas que eu vou te passar. A pergunta 6 é a minha preferida. Meu nome é Karen, bem-vindo ao meu canal. E eu sinto que um dos meus propósitos de vida é inspirar as pessoas a realizarem os seus sonhos. Eu acredito que os sonhos é aquilo que move o mundo e que a vida é muito curta para você ficar vivendo todos os dias da mesma maneira e não ir atrás daquilo que você realmente deseja. Vamos para as perguntas? A primeira delas é: o que você gostava de fazer quando você era criança? Quando a gente é criança, a gente ainda não tem todos esses questionamentos da vida adulta, do tipo, o que eu vou fazer da minha carreira, que tipo de trabalho que vai dar dinheiro. A gente simplesmente faz aquilo que é naturalmente divertido pra gente. Então, quando você olha para trás e pensa nas coisas que você gostava de brincar quando você era criança, isso é um grande indicativo dos teus sonhos, daquilo que vem realmente do teu coração. A segunda pergunta é: o que as outras pessoas pedem ajuda para você? Essa é uma pergunta para te ajudar a identificar as suas habilidades naturais. Existe algo que você faz com tanta facilidade que você nem percebe que isso é algo extraordinário. Mas quando você vê que outras pessoas estão pedindo a tua ajuda com isso, significa que elas olham para você como uma referência nesse assunto. Mas a terceira pergunta é ainda melhor: o que você faz para ajudar os outros que te faz feliz? Então perceba que essa pergunta é diferente da pergunta anterior, porque a outra é simplesmente o que as outras pessoas pedem que você ajude elas. Então isso está falando das suas habilidades naturais. Mas quando a gente se pergunta: o que me faz feliz quando eu estou ajudando os outros? Mostra aquilo que não só você é bom, mas que também você ama fazer. Porque pode ser que você seja bom em alguma coisa, que as pessoas te peçam ajuda com isso, mas não necessariamente algo que você realmente gosta de fazer. Então, essas duas perguntas, a 2 e a 3, elas andam lado a lado para identificar uma habilidade natural que você tenha, mas que também seja algo que você goste de fazer. A quarta pergunta é: que atividade que você faz que o tempo passa sem você perceber? Sabe quando você está no flow, quando você está fazendo alguma coisa assim que você nem vê o tempo passar? Que podem passar horas assim e você nem percebe porque você está tão imerso naquilo que você não percebe mais nada que está acontecendo ao teu redor. É isso que os japoneses chamam no conceito de ikigai, que é aquilo que você está fazendo quando você realmente ama aquela atividade, quando você é bom naquilo, que aquilo está fluindo com você e que você está realmente imerso, você está no flow enquanto você faz. Pode ser algo simples, pode ser quando você está cozinhando, pode ser quando você está cuidando do jardim, pode ser quando você está arrumando a sua casa, dobrando as roupas para guardar no armário, pode ser algum esporte que você faça, pode ser alguma atividade artística, pode ser quando você está tocando algum instrumento, pode ser algo super simples, como por exemplo quando você está preparando o seu chá para tomar. A quinta pergunta é: se tempo e dinheiro não fossem problemas, como você gostaria de passar os seus dias? Pense que você tem todo o tempo do mundo disponível para você, que você tem todo o dinheiro do mundo, que você não precisa se preocupar com nenhuma dessas duas coisas. Como você gostaria de passar os seus dias? Você gostaria de estar viajando? Você gostaria de passar mais tempo com seus filhos? Você gostaria de brincar mais com seu cachorro? Você gostaria de cozinhar mais? Você gostaria talvez de começar um projeto, como, sei lá, fazer uma casa na árvore? Ou talvez exista alguma habilidade nova que você queira aprender, você ia gostar de fazer uma aula de canto, uma aula de dança, uma aula de cerâmica, um curso de fotografia, um curso de teatro. A sexta pergunta é a minha preferida. Imagine que você está recebendo um prêmio para algo que você fez. Que prêmio seria esse? E pelo que você está recebendo esse prêmio? Vou explicar. Que tipo de prêmio você gostaria de receber? Vamos supor que você recebeu um prêmio por um documentário que você fez. Então, por um livro que você escreveu. Prêmio de melhor professor ou prêmio de melhor artista do ano. Talvez você queira receber um Oscar ou um Grammy? Essa é uma pergunta um pouquinho fora do convencional e que você vai ter que pensar um pouquinho nela. Mas ela é bem legal porque ela vai instigar a sua imaginação a você pensar em novas possibilidades. Pense que você está em uma outra realidade e que tudo é possível. E a sétima pergunta é: o que você faria se não existisse nenhuma chance de você falhar? Então vamos supor que tá assim, ó, um passe para você aqui, ó, garantido que o que quer que você faça, não importa o que, você vai ter sucesso nisso que você for fazer. Qual seria essa coisa? Talvez você gostaria de ser uma atriz, um ator, um cantor, uma cantora. Talvez você gostaria de abrir um negócio e vender água de coco na praia. Ou então talvez você queira lançar a tua própria marca de roupas. Então tenha em mente que você tem esse passe, onde qualquer coisa que você escolher vai dar certo. O que que seria essa coisa?
Essas são só algumas das perguntas que eu separei aqui para te trazer, para você começar a investigar aí dentro de você quais são esses seus sonhos, os seus desejos que você quer para sua vida. Se você quiser se aprofundar um pouquinho mais nesse assunto, eu vou deixar aqui embaixo o link do meu e-book gratuito, A Vida dos Seus Sonhos, que tem algumas outras atividades para você fazer dentro desse assunto, inclusive a atividade do Ikigai que eu mencionei, e acho que também vai te ajudar bastante a encontrar um pouco mais essas respostas. Se você gostou desse vídeo, deixa aqui o seu like e se inscreve no canal para receber os próximos vídeos. Até a próxima!